E agora, Cypher Café com Mark Greck. Liberta a Ectas Veritas. Muito boa tarde, nossos caros ouvintes da Rádio Geek, pessoal que nos acompanha aí pelo streaming, pelo YouTube, pelas mídias sociais. E aí, meu caro Pazotto, tudo bem com você? E aí, Mark, beleza, e aí? Opa, hoje estamos aqui com o nosso já entrevistado, né, Bruno Contardi, novamente aqui para falar de mais alguns temas com a gente. Fala, Rádio Geek, fala, Mark, e aí, Pazotto? E aí, beleza? Uma satisfação aí estar de volta, obrigado por me receber. Estamos na correria aqui só para repassar o link do ao vivo aí para a galera acompanhar com a gente. Mando pelo WhatsApp, vai indo aí. Opa, valeu então. Então vou continuando aqui. Hoje nós vamos falar sobre um tema bem interessante e ele vai ser ainda só uma base para muita coisa que está por vir aí. Nós estamos vivendo a quarta revolução industrial. Já tinha acompanhado? É da inteligência artificial, né? Basicamente, sim. Nós tivemos primeira, segunda e terceira, vamos falar um pouquinho mais. Cada uma teve um foco principal. Mas agora, chegando na quarta revolução industrial, como a gente aí tem uma gama enorme de profissões que nunca existiram, módulos de trabalho, né, que nunca existiram antes, serviços, há algum tempo atrás nem serviços eram tão considerados, né? Hoje é uma das carro-chefe de muita empresa. Então a gente vai dar uma abordagem dos temas das revoluções anteriores para contextualizar aqui com o nosso especialista Bruno Contardi na Revolução 4.0. Então, como o tema tá corrido, já vou dar sequência aqui. Boa. Vamos lá. Primeira revolução industrial, vamos considerar a 1.0, né? Já que a gente considera hoje a 4.0, ela foi uma revolução muito mais mecânica, né? Ela tava ali final do século 18, onde a principal vantagem foi a evolução dos motores a vapor e motores com principalmente o carvão como fonte de energia, né? E o vapor ali como meio para trazer essas diferenças, né? A principal mudança é isso mesmo, né? Que antes de você ter essa oportunidade de ter máquinas que têm as engrenagens funcionando por uma fonte de energia alternativa que não o braçal, a força de trabalho manual, essas engrenagens começaram a se mexer por conta da impulsão do carvão. Porque como que funcionava o meio de produção antes? Era muitas famílias camponesas com suas propriedades tendo a sua subsistência alimentícia e fazendo produção de tapetes, de roupas e de outros itens. Muito artesanal, né? De forma muito artesanal, fazendo toda essa movimentação das engrenagens de forma manual, né? O tear era uma coisa muito, muito utilizada por algumas famílias. Então, quando veio essa revolução pelo vapor, pela energia do vapor, teve uma puta mudança no meio de produção, né? Foi o principal marco, assim, da 1.0. Lembrando do grande responsável por isso, foi o James Watt. Watt, né? A gente fala watts hoje em dia de energia por causa dele. Ele que revolucionou os motores industriais, né? E a grande diferença, na verdade, foi uma industrialização, né? Começar a produzir tudo em larga escala. Que você tem motor a vapor desde 300 antes de Cristo. Mas evoluíram muito pouco e esse cara fez ali a evolução desses motores e aí ficou viável para produção em larga escala, né? Foi. Então, começou na Inglaterra, né? Ele estudou lá acho que em Glasgow e fez a revolução, começou pela Inglaterra, depois logo França, Bélgica, Holanda, Rússia, Alemanha. Os Estados Unidos veio só depois, por incrível que pareça. Só que aí ele já foi meio astro ali na Revolução Industrial 2.0, né? Que é de 1870, 90 anos depois, mais ou menos. Tem algo para contextualizar aí da quando, segunda? Quando a Revolução Industrial 2.0 começa a ser adotada de forma global, realmente a transformação
dessa engrenagem que estava sendo movida pela energia a vapor, ela começa a ser movida pela energia elétrica. É. E isso que impulsiona, é isso que o Watson, que é um propulsor, né, que impulsiona muito outras indústrias de outros países a adotarem esse tipo de mecanismo, né? Porque quando a gente fala de revolução, principalmente da 4.0, que a gente vai chegar lá, a gente acha que profissões e estilos de vida são extintos, né? Mas não é bem assim, as coisas andam paralelamente. Porque é só você olhar a natureza, o mundo orgânico, né? Quando tem um gene mutante que deixa outra espécie meio que, entre aspas, obsoleta, ultrapassada por questões biológicas, aquela espécie que está sendo, entre aspas, substituída, ela não é extinta. Ela caminha paralelamente a essa nova espécie, a essa nova mutação. A revolução industrial é a mesma coisa. A 2.0, ela deixa isso bem explícito, que você tem uma mudança sutil nas relações de trabalho e no meio de produção. Que agora você não precisa ficar queimando carvão para ter energia para movimentar as máquinas. A energia é elétrica. Então isso ajudou muito as outras indústrias no mundo a se auto-organizarem, se reorganizarem e usarem esse meio de produção para estar fazendo suas produções. Foi a primeira melhora, né, na poluição que já estava surgindo, porque você tinha o carvão queimando ali dentro da sua fábrica, né? Você começou a ter pelo menos uma subestação, começou ali, já tinha os estudos do Tesla, né? Começou a afastar da cidade, foi o primeiro momento que a energia elétrica começou a ser aplicada e já começou a ver, não precisava da fornalha, do vapor ali debaixo do seu pé, né? E aí os Estados Unidos foi um pouco protagonista com os modelos do Ford, né? Aí que ele começou a implantar, aproveitou quase tudo do Taylor, né? Ele só colocou os estudos do Taylor na linha de produção, né? Colocou uma linha de produção ali, deixou mais eficiente, mais ou menos o que você falou, né? Você vai adaptando, vai evoluindo em cima dos conteúdos. Aí a nossa indústria 3.0 foi já até um pouco mais difícil de achar a data exata dela, né? O pessoal fala em 1970, mais ou menos. Mais 100 anos novamente, né? Pra gente dar mais um salto de revolução industrial. Mas eu acho que o grande diferencial é a invenção dos processadores como a gente conhece hoje, né? Por mais que o modelo de microprocessador tenha vindo ali por volta da Segunda Guerra, a Intel criou o processador da forma que a gente conhece hoje em 71. Então aí que começou ali, né, justamente para uma indústria japonesa, né? E aí que começou toda aquela o início de robôs mesmo, maquinário produzindo máquinas, produzindo produtos, já de automação mesmo, né? Você não precisava ter uma pessoa em cada pedaço da linha de montagem, como era no caso da Ford no início. Exatamente. A Revolução 3.0, ela pega essa produção de trabalho manual que pela linha de produção que o Ford cria, eram várias pessoas fazendo tarefas repetitivas. E com o poder computacional e o poder digital que vem se desenvolvendo dos anos 50 até os anos 90 e 2000, que aí se caracteriza mais a Revolução 4.0, que esses procedimentos se tornaram digitais e robóticos, né? Que são grandes robôs, né? Ainda não tem formatos de robôs humanoides, então isso ainda é muito fictício nas nossas cabeças, né? Mas esse processo da 3.0, você começa a ter uma evidência da mudança do processo físico das coisas para um processo digital. Então, além da robotização das tarefas repetitivas que se tem no meio de produção, o uso de papel, ele começa a ser transformado pelo uso digital. Então, quando eu quisesse fazer negócios over the country, fora do país, eu não preciso mais de um correio para me comunicar com uma empresa de fora. Eu tinha um e-mail e a documentação do pacote Office ou do programa dos aplicativos da Apple para você mandar textos e tal. Você fazia tudo isso via e-mail e não mais por correio. Já contei, né? Contextualizando pro meio da economia e criptomoedas, foi aí que surge a SWIFT, né? Eu acho que foi no final dos anos 70, acho que é 78, depois eu confirmo a data, mas foi já nesse auge que o pessoal começou a pensar numa forma
menos mecânica de se fazer compensações, que antes era mandando ouro de um país pro outro, né? É. Até o caso da Rússia, que perdeu um navio cheio de ouro no meio da Segunda Guerra. Tem outros relatos também, né? Fora N facilidades para roubo dessa movimentação. E a Swift veio aí já nessa época para fazer a compensação entre bancos, entre nações, né? A revolução digital desse marco da 3.0 é realmente muito incrível, né? Que eu lembro que quando eu tava na escola, lá pros anos, final dos anos 80, começo dos anos 90, a gente tava começando a ver nos livros de história o conceito de globalização, né? E aí você falava de globalização e falava de internet na sequência. Que esse espaço da internet que se popularizou nos anos 70, anos 80, mudou muito as nossas relações de comunicação e de informação, né? Então é bem, bem, bem forte. E aí veio toda a evolução aí de todas essas tecnologias. Eu quero, Pazotto, só te fazer uma pergunta. Sim. O primeiro Intel lá em 71 tinha 2.300 transistores. Você faz ideia, aliás, essa grande revolução também veio por causa da invenção do transistor, que, né, foi inventado um pouco antes, senão não era possível fazer microprocessadores, né? Mas o primeiro Intel saiu com 2.300. Você sabe mais ou menos quantos transistores tem dentro de um i9 hoje em dia? Tinha quantos no Intel? 2.300 em 71. Em 71? É. Ah, vou chutar aí, 6.000, triplo. É um pouquinho mais, uma diferença pequena. São só 410 milhões de transistores dentro. Nossa, de só isso? De um i9 padrão residencial. Não é o i9 mais potente, não tô falando de chão. É de o que servidor, a gente tem em casa aqui. É o top que você pode ter em casa. Sim. Ali é um preço aceitável. Porra. Evoluiu bem, né? Um pouquinho. A miniaturização também tá de... Tá bem comprovada que tá funcionando, né? Porque pra você colocar 410 milhões de qualquer coisa no espaço de um centímetro por um centímetro, eu acho que tá evoluindo bem. Imaginar que isso lá no começo era aquelas máquinas enormes, exato, né? E hoje a gente tem isso dentro de casa. Sim, tinha surreal. HDs que pesavam toneladas, né? É. E hoje em dia você tem muito mais num SD que pesa gramas. Então, agora vamos para a indústria 4.0. Só citar alguns dados aqui do Brasil para começar. A indústria no Brasil é só 10% do PIB, é muito pouco. O Brasil, claro, o fenômeno China, Ásia ali, de industrialização com mão de obra extremamente barata, levou isso do mundo inteiro, né? O Brasil ocupa a 79ª colocação no índice global de inovação, também não é uma posição legal para o seu tamanho. Mas eu acho que o Brasil pode dar um grande salto aí, e principalmente no ramo de inovação, né? Já vai ter muitas mudanças. Agora é com você, meu caro Bruno. Isso só vai ser possível se a gente tiver os industriais do nosso lado, né, pra gente alavancar a nossa posição aí na revolução industrial. Porque quando a gente olha pro Brasil, a gente não vê indústria brasileira, né? A gente vê indústrias de fora no Brasil. Também. Então, isso é bem desconfortável quando a gente fala de Brasil e indústria 4.0 e tem esses números, né? Porque quando a gente tem modelos de países como Alemanha, Japão, Suíça, Estônia, que tem os seus meios de produção que se transformaram pela adoção de máquinas nos meios de produções e de softwares, programas, você tem aí um crescimento de renda econômica muito forte, muito expressiva, que eles começam até a aplicar e discutir em algumas regiões rendas universais, né, para a sociedade. Renda mínima, né? Uma renda mínima aí, porque o trabalho ele começa a se tornar uma ferramenta das máquinas, né, e deixa o ser humano disponível para fazer melhores estratégias para que essas máquinas funcionem com melhor performance, né? Então a revolução 4.0, ela tem a sua característica principal, porque diferente das outras revoluções, você pode planejar ela. Tá ligado? Você pode planejar como que essa adoção do mundo digital, que tem essa comunicação entre pessoas e entre máquinas, e montar modelos de negócios para obter melhores resultados nessa produção, né? Então, hoje a gente vê
Vamos falar do Ford um pouquinho. Lá no, em 1800, 1900, quando ele estava começando. 1914. Ele estava começando esse processo de industrialização. Antiga, usava muito mais humanos em esteiras para fazer as produções. E aí, conforme foi passando esse tempo, essas esteiras se tornaram pátios. E hoje, esses pátios são containers ou espaços alocados onde ficam esses robôs, essas máquinas fazendo a produção. E não tem mais a presença humana nesse processo, a presença humana fica cada vez menor, né? E para fazer a fiscalização da performance, né? Porque às vezes um robô tá produzindo bastante que ele superaquece, aí precisa de uma manutenção. Sim, toda a parte de manutenção. E aí vem um aviso no aplicativo ou no computador que um técnico tem que ir lá ver. Assim como aconteceu as mudanças de profissões da 1.0 até a 4.0 nas profissões, a gente vai ter e já está tendo nessas também. Porque qual foi a grande mudança nessa trajetória? Né? São as profissões agrícolas. Antigamente, sim, a renda das famílias se fazia muito na produção agrícola. E a revolução industrial foi transformando essa produção agrícola manual numa produção mecânica, onde o setor de tecnologia de manufatura teve muito desenvolvimento para a produção de alimentos, para a produção agrícola mesmo, do agronegócio, né? E agora a gente tá tendo essa transformação dentro das fábricas, né? Então a 4.0 ela reúne aí inteligência artificial como principal ferramenta, algoritmos, que são programas que fiscalizam dados de acordo com a programação que você põe. Deixa eu ver o que mais que tem, Mark, que dá pra pôr na 4.0. A 4.0 é a blockchain, lógico, né? É interoperabilidade de máquinas já se comunicando uma com a outra pra fazer a linha de produção, porque antigamente as pessoas iam dando o ritmo de cada parte da linha, né? Porque o pessoal acha que é uma linha só que vai até o fim. Não, tinha cada linha de cada peça e depois tinha a total. E às vezes você tem uma linha que anda muito rápido de peças pequenas, né? Que aí ela tem menos gente e tudo mais, para acompanhar uma outra linha que às vezes de peças que são mais lentas o trabalho. Essa vai precisar de mais gente para produzir no mesmo ritmo. Mas tudo eram pessoas controlando. Hoje em dia as linhas de produção já conseguem ir se adequando para chegar a peça certa no horário certo, momento certo para entrar na linha, dependendo, tem muita linha que ela é quase inteira do início ao fim sem contato humano na produção, né? Fica ali só no acompanhamento e manutenção. Isso mostra, evidencia a principal característica dessa revolução 4.0, que é a descentralização. Isso. Uma das coisas, trabalhando na indústria da blockchain, das criptomoedas, eu trabalho no mercado financeiro, numa plataforma de investimentos, que é a Atlas, de rentabilidade, uma plataforma de rentabilidade. E uma das coisas que a gente mais vê, as pessoas entendem o que é a 4.0, mas elas não entendem essa característica da descentralização. E você participar desse processo da 4.0, você precisa começar a expandir a sua configuração mental para um mindset descentralizado. A gente pode até complicar um pouquinho mais, que na verdade não é nem descentralizado, é distribuído, né? Distribuído. Porque descentralizado pode ter dois centros mandando em tudo. No caso do distribuído, N pessoas tendo poder de voto, tendo poder de ação dentro de uma situação, né? Perfeito. E que no caso algo descentralizado não precisa ser distribuído, mas algo distribuído é totalmente descentralizado. E para você fazer uma distribuição dessas, você precisa de confiança. Exato. Por isso que essas tecnologias começam a vir na revolução 4.0 como soluções para você confiar nesses processos distribuídos, né? Porque você lidar com bastante informações de forma que você não tenha um ponto centralizador que vai fazer a análise e vai falar as verdades diante daquelas análises é uma grande mudança na nossa própria indústria e na nossa maneira de se organizar como sociedade, né? Hoje a gente tem apps como Uber, Airbnb, iFood, Rappi, que são totalmente distribuídos e descentralizados quando a gente fala numa questão de meio de produção, porque você tem a empresa centralizando ali as condições e os produtos, e você descentraliza a força de trabalho para quem quiser fazer parte sem ter um vínculo ser elitista de trabalho. Sim, porque, né? Até no modelo convencional você teria, vamos supor, das de entrega, você teria que acionar uma empresa, essa empresa acionava
um funcionário para ele realizar o serviço. Hoje em dia não, você tá contactando a pessoa diretamente, né? Você tá na sua própria rede com ela. Que é uma das forças da Revolução 4.0, que o blockchain ajuda muito, né? Eu peguei até um termo específico dela, que é transparência informacional, né? E esse termo não tava nem em um local de conteúdo de blockchain. Mas você vê que a visão dela já é algo que casa perfeitamente com o blockchain. Que tem até N aplicativos, N moedas, até no caso da IOTA e algumas outras voltadas para a internet das coisas. Que é justamente, você consegue colocar um sensor para saber, você pode até fazer a comunicação de um equipamento, de um carro autônomo, que já tá vindo muito por aí, né? Para cada local que ele passar, você ter certeza que ele passou, que ele atuou da forma que você queria. Na linha de produção tá tendo muito isso, né? Tem gente que tá pegando a cadeia desde o plantio, ele faz a verificação por sensores da qualidade do produto, da origem do produto, a cada centro de distribuição, quando é numa embalagem maior, né, de sacos de produção, vamos supor, de café, você já faz uma validação. Na torrefação você faz outra. Exato. Na entrega para o consumidor. Então você consegue mostrar para o consumidor aí todas as etapas para garantir a qualidade do seu produto, né? Isso. E a blockchain, ela é o astro dessa revolução justamente por conta disso. É que aí você pega esses dados e coloca numa blockchain que garante essa transparência e segurança da informação e põe uma inteligência artificial, um algoritmo para gerenciar e lidar com esses dados. Vão ser dados limpos, seguros, que vai melhorar a performance de análise e gerenciamento deles, que vai impactar diretamente na sua estratégia e no resultado dessa estratégia, né? Porque quando a gente fala dessa transparência informacional, a gente está falando da principal razão da blockchain existir, que é a Ledger, que é o livro razão, que é isso que mais impactou o mundo financeiro e o mundo contábil, quando a gente fala da publicação do white paper do Bitcoin, né? Que é você descentralizar as informações que ficam sem transparência em instituições financeiras, em bancos e governos, e colocar isso distribuído numa rede distribuído e descentralizado dentro de uma rede de internet, de forma que todo mundo possa participar e consultar essas informações. A forma que eu vou fazer isso na blockchain, seja ela pública ou privada, vai de acordo com o modelo de negócio, o modelo de indústria que eu for lançar no mercado, né? Sim, cada um vai ter uma visão ali do seu produto, de como prefere trabalhar. Mas o fato de você saber que ele está produzindo esses dados, que tem N sensores validando, eu até já soube do caso de algumas indústrias aí que já pensou: não sei se eu quero usar, não sei se eu quero fornecer toda a informação. Aí você já pensa, pô, mas e aí, o que o cara tá escondendo no nesse meio de processo? Porque a gente não tá falando de valor de produto. Os que mais fazem isso são os bancos, né? Então, os bancos já fazem isso, né? Direto. Você não faz ideia de... é uma caixa preta, né? Não sai nada de lá, de estratégia, de nada. Um ponto forte também é o caso de centralização de decisões mesmo, né? Que a gente já tá tendo até governança, né? De empresas, de institutos de pesquisa. Isso. Tudo, alguns em blockchain com algum token, né? A pessoa que tem aquele token tem o direito de dar opinião. Algumas moedas funcionam assim, né? Sim. Da pessoa que tem aquele token, ele pode... a prova de participação também, a prova, né, de participação dele, e falar se ele é favorável ou não a um projeto. Sem o cara nunca ter estado no país onde é a origem da moeda, sem ter tido nenhum contato com nenhuma pessoa que atua lá, às vezes, né? Isso sim é totalmente distribuído. E esse é um dos... E quando a gente fala, né, de comprar bitcoins, de estar nesse mercado, é fazer parte dessa revolução. É, além de você estar ali, é também você fazer o seu lucro com o spread da sua negociação ou da sua rentabilidade. Mas quando você compra um ativo financeiro, um bitcoin no caso, você está comprando essa tecnologia que muda os meios de produções na 4.0. Porque hoje a gente tem mais de 2.000 moedas como essas que você está falando fazem parte disso, que são as provas de participação. Aí tem as provas de, como a Proof of Stake, de trabalho, a prova de trabalho,
São empresas e grupos e instituições, seja comercial ou não, que estão lançando produtos e serviços na blockchain e mudando o meio de produção. Porque hoje, quando a gente entra num site como o Facebook, ele está numa programação tradicional, que é ali Python, Java, CC++, que são linguagens que vêm se desenvolvendo desde os anos 70. A linguagem do futuro, onde as empresas já estão lançando os seus produtos e serviços, é a blockchain, justamente por acompanhar esse movimento industrial da manufatura, dessa distribuição da informação e do meio de produção mesmo. Agora, vamos dar um exemplo para os nossos ouvintes. Você tem, né, aquele afegão médio pensando: o que isso muda na minha vida? Qual impacto eu posso fazer? Meu caro Pazotto, você já pensou se seu apartamento fosse um token? Você recebe um token ali, seu apartamento é tokenizado, então sua escritura é igual o que se fosse uma unidade de uma moeda. Mas aí, na reunião de condomínio, em vez de passar por aquela chatice, você sobe ali no aplicativo, todo mundo que tiver um token daquele, ou seja, só as pessoas daquele condomínio vão ter, né, quem tiver escritura, vão poder votar numa decisão. Você não precisa nem ir lá, sobe no aplicativo, cortar a grama do jardim, a maioria deu sim, fez. Não, mas aí todo mundo vai estar votando? Todo mundo que tiver um token. Mundo que tiver a escritura do... Mas quem que vai ter token? Eu e o cara do 304 ou todos os moradores? Não, é por escritura, né? Se for uma maioria votante, aí acho que seria bom. Vai chegar pra todo mundo. Aí a questão de quórum, se é válido ou não, é uma norma que vocês podem estipular. Mas o fato de não precisar ir a uma reunião... Porra, de votar pelo aplicativo? Isso. Vocês podem criar até um fórum pra conversar, de um consenso pra montar esse modelo de tokenização das próprias atividades do condomínio, da casa. Pô, aí seria bom, hein? Você não precisa... Ah, eu vou na reunião, vou perder tempo, vou ter que agendar horário, não. E precisa responder na hora, ou o questionamento tá lá, posso responder agora? Tá lá, vocês podem definir um tempo. Nossa, fechou, então. Nessa semana vamos votar se corta grama ou não. O pessoal vai entrando, votando, final de semana, o que que decidiu? Vai pintar o prédio, não vai, aquelas coisas. Mas boa isso aí, hein? Você tem que parar um monte, já pensou? Ainda mais no... Pessoal, nas regiões urbanas, cada um com horário de trabalho, horário de estudo, tudo mais. Você tem que parar todo mundo no mesmo horário, e aí depois reclamam que não tem muita gente na reunião. Pô, não é algo divertido, não são horários que facilitam. E não é de uma forma que facilita. Se você tem essas opções, e pela blockchain, né, se for algo assim tokenizado, é 100% certo que só vai ter o token quem tiver de posse ali do imóvel, né? Ao menos você perca o seu, que aí é com você. Mas, enfim, se você tem aquela unidade, você tem o poder de voto, só as pessoas do prédio teriam. Você resolve um problemão aí, principalmente pro lado do estresse, com uma simples aplicação. Ah, isso é bom, seria bom. E você matou também os intermediadores, né? Sim, né? Fora... Fica a comunicação direta entre os partes interessadas. Exato, não tem telefone sem fio, né? Que a informação vai mudando de alguém que não gostou, tá ali clara pra você. Vou até fazer uma proposta aí pra gente montar um consenso nós três aqui. Que a gente, fazendo uma votação mínima de 2 votos a favor, fazer uma distribuição de um cartão presente. Show. E alguns brindes. O que vocês acham? Sensacional. Pode ser? Então vamos fazer uma votação? Vamos lá. Quem vota a favor da distribuição, levanta a mão. Opa, eu tamo a favor. Então foi aprovado aqui. A gente teve acima de 2 votos. E eu vou querer fazer a distribuição aqui pro Pazotto. Um gift card, uns brindes aqui da Atlas Quantum, cartão presente. Deixa aqui na mesa, a gente já quer buscar aqui, Pazotto? Chega aí. Não, daqui a pouco eu vou. Você pega? Beleza? Então tá, deixa aqui na mesa. Tem R$50 aqui de saldo em Bitcoin, depois a gente conversa pra fazer a ativação. Opa, mas beleza. A comunidade distribuída, descentralizada, funciona dessa forma, com uma criação de consenso, o poder da votação e participação de todos e o reforço das recompensas das atividades. Entendeu? É isso, só que no mundo digital. E de uma maneira que essas informações ficam na rede de forma segura, pra sempre e crescentes, que eu sempre vou poder atualizar e resgatar a informação na hora da auditoria, para ver quantas pessoas votaram nessa dinâmica, quantos brindes foram distribuídos, esse tipo de coisa. Isso é bom, muito legal, bom, né? Ótimo. Para facilitar. Considerações finais aí da Revolução 4.0, que aí eu deixo um espaço para você fazer o pitch aí.
Essa revolução, ela é a mais impactante que a gente está tendo no momento, porque ela é capaz de ter planejamento. E para ter planejamento, a gente precisa de pessoas engajadas para planejar. Então, a maior reflexão que eu tenho sobre ela é que nunca foi tão importante nós, como sociedade, como trabalhadores, como profissionais ou como organismo vivo mesmo, de estar assumindo o nosso papel como sujeito histórico, falar o que eu quero fazer nesse período histórico que eu estou vivendo, qual projeto que eu quero participar, qual ideia que eu quero levar para frente. E é assumir isso, escolher isso e fazer o desenvolvimento disso. Porque a gente nunca teve um período na história onde a gente teve tanto acesso à informação, tantas ferramentas para fazer isso e tantas oportunidades para conectar essas atividades. Então a reflexão que ela me traz é exatamente isso. Se eu quero continuar sendo massa de manobra ou se eu vou querer assumir o meu papel como sujeito histórico desse processo. Protagonista mesmo, exato, né? É, mais ou menos o que a gente falou das outras revoluções, elas praticamente aconteceram. Basicamente por causa do Watt lá ter revolucionado os motores, veio a industrialização. Depois ali, os estudos da energia elétrica por um pequeno grupo ali, foi que trouxe esse benefício. Até mesmo já em 1970, com os estudos de tecnologia, eram pouquíssimos locais, pouquíssimas empresas, né? Você tinha Motorola, Intel e poucas outras fazendo chips na época. E praticamente aconteceu e depois a gente faz a mudança, né? Sim. Aconteceu esse benefício e a gente vem com a mudança. E agora não, porque a gente tem aqui robótica avançada, que já não é aquela robótica de repetição, novos materiais inteligentes sendo criados, inteligência artificial, computação em nuvem, manufatura aditiva e híbrida, a internet das coisas, impressão 3D, big data. Ou seja, saiu de um item, a gente pode até citar mais N outros, né? Para o blockchain, né? Eu vi uma lista de no mínimo 20 principais itens, mas ainda pode até expandir com coisas que a gente nem esperava. Por quê? Distribuiu-se a informação e as possibilidades, e as pessoas realmente agora podem fazer parte disso. Sim, total. E contar com essas ferramentas ajudam muito na questão de você pôr os projetos em prática. Então, como a gente fala muito de blockchain, porque ela vai ser a principal linguagem para essas outras tecnologias funcionarem, e abro o convite para o pessoal que está ouvindo a gente de querer saber mais de blockchain, acompanhar o canal do Cypher Café. Opa, e entrar em contato com a gente da Atlas Quantum para conhecer um pouco mais o que é a tecnologia e o que é o mercado financeiro por onde o Bitcoin transita, né? Porque o Bitcoin, ele é um resultado da blockchain, ele mostra como que pode ser feito a negociação entre duas partes sem ter a influência de um intermediador ou ter a necessidade de uma intermediação, de um meio de pagamento, de um banco ou de uma instituição pública. Meu caro, suas considerações finais aí pra gente já encerrar? Ó, a revolução tá acontecendo, você pode fazer parte dela, procura a gente na Atlas Quantum, no Cypher Café, que nós estamos à disposição para ajudar nessa imersão digital e essa participação dentro desse processo revolucionário dos meios de produção. Esse programa não ficou com um pirula de duração. Se vocês não conhecem, procurem o que é um pirula de duração. Poderia durar mais horas, mas a gente vai aí dividindo por temas para dar continuidade nesse assunto. Esse aqui foi realmente só a base, né? Tanto que a gente falou mais do passado, e vamos continuar com esse assunto em mais programas. Muito obrigado por tudo, muito obrigado, meu caro Bruno. Valeu, Pazotto, pela força. É nóis. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Está na Rádio Geek, hein?